confusão e bate-boca na Câmara de Vereadores de Maringá hoje cedo. O vereador mais votado na última eleição pode perder o cargo. Em minutos, o bate-boca evoluiu para uma briga generalizada. Confusão com direito a embates físicos aconteceu na manhã dessa quinta-feira na Câmara de Vereadores de Maringá. Assim que a instauração de comissão processante contra o vereador Homero Marquesi foi aprovada por 11 votos a 3, grupos contrários e favoráveis a Marquesi se enfrentaram no público do plenário. Uma cena nunca vista antes. O pedido de cassação de mandato do vereador Homero Marquesi surgiu do próprio partido ao qual ele pertence. Na tarde dessa quarta-feira, o presidente do Diretório Municipal do Partido Verde e também secretário municipal de Meio Ambiente veio até a Câmara de Vereadores para protocolar a denúncia contra Homero Marquesi. Ele é acusado de ter cometido abuso de prerrogativa para importunar e perseguir um funcionário público que também pertence ao Partido Verde. Ele também é acusado de ter tido acesso a dados não permitidos aos vereadores sobre a fila de crianças que estão à espera de uma creche aqui no município. E, por fim, ele também é acusado de ter indicado como assessor parlamentar um funcionário que já é condenado por improbidade administrativa, o que, segundo a denúncia, iria contra a lei da ficha limpa. A comissão processante que deve investigar as denúncias contra Marquesi é formada por 3 vereadores escolhidos por sorteio e tem o prazo de 90 dias para entregar um relatório à Câmara. Eu espero que os vereadores façam justiça. O Partido Verde do Paraná informou que lamenta a decisão do Partido Verde de Maringá e pediu esclarecimentos quanto ao pedido de cassação do mandato do vereador Homero Marquesi.